Terceira dúvida que o pessoal geralmente tem: existe rejeição do implante dentário? E a resposta é não, não existe rejeição do implante dentário. Né? O que acontece? Quando a gente perde o implante, né, isso acontece da gente perder o implante realmente. E isso se deve a inúmeros fatores. Só que ficou popularmente conhecido essa perda de implante por qualquer motivo como rejeição, certo? Só que a rejeição não acontece. Por quê? Os implantes são feitos de titânio. E o titânio é o material mais biocompatível possível que nós temos. O que é biocompatível? É um material que o nosso corpo aceita como se fosse dele. Por exemplo, quando você está limpando uma madeira ou está passando a mão numa mesa de madeira e entra um fiapinho, aquele fiapo vai começar a inflamar, vai doer, vai inchar aquela região. Por quê? O nosso corpo vai entender que aquele fiapo não é nosso e é um corpo estranho. Então, ele vai fazer de tudo para que aquele corpo estranho saia do nosso organismo. E isso não acontece com o implante. Quando a gente coloca o implante, não acontece nada de ficar inflamado, não acontece nada de ter essa inflamação em volta dos implantes, com o nosso corpo querendo expulsar esse implante do nosso corpo. Ele fica ali e cresce osso em volta dele que vai firmar esse implante dentro da nossa boca. O maior exemplo disso, provavelmente você poder conhecer alguém que já fez mais de 2, 3, 5, 7, 10 implantes na boca, e desses 10 implantes, apenas um não ficou na boca. Um teve algum problema e precisou ser removido. Se fosse realmente rejeição, a gente não perderia apenas o implante, perderia os 10, porque os 10 estão causando problemas no nosso corpo, né? Estariam causando problemas no nosso corpo se fosse, se tivesse alguma rejeição desses implantes pelo nosso organismo. Então, não existe rejeição. O que pode acontecer, né, por diversos fatores, é não crescer osso em volta desse implante e esse implante acabar não ficando fixo o suficiente. Só que isso é um problema? É um problema porque você vai ter perdido esse implante. Então, o que nós temos que fazer quando se perde o implante? É simples. A gente remove esse implante, espera cicatrizar o osso para formar novamente o osso naquele lugar do implante. E a gente faz uma nova cirurgia para colocar um novo implante naquela região. Daí então a gente espera esse implante cicatrizar, ficar firme para dar seguimento no seu tratamento para colocar o dentezinho, a prótese em cima desse implante. Então o que pode acontecer caso tenha alguma perda de um implante ou outro é a gente demorar um pouquinho mais para conseguir colocar a sua prótese definitiva. Então, para resumir, rejeição de implante não existe. Acontece perda dele por ele motivos, mas isso não é nada grave que não possa ser contornado.